Olá, bem-vindo ao canal. Vamos fazer mais uma questão. A questão diz assim, ó: obtenha a equação da reta que passa pelos pontos. Aí, letra A é ponto 2, 3 e ponto 3, 5. Então, ele quer a equação que passa por esses dois pontos aqui, ó. A minha solução eu coloquei da seguinte maneira, eu botei assim, ó: vamos achar a equação da reta por determinante. Então, repara o seguinte, olha só. O primeiro valor que aparece aqui, ele pertence ao eixo das abscissas, ele pertence a x. O segundo valor aqui, ele pertence ao eixo das ordenadas, ele pertence a y. Esse primeiro valor pertence ao eixo das abscissas, pertence a x. Esse segundo valor pertence ao eixo das ordenadas, pertence a y. Então, eu vou montar uma matriz. Olha só, então tá aqui os pontos, ó. 2, 3 e 3, 5. Essa coluna aqui vai ser a coluna do x, porque esses dois pontos aqui pertencem ao eixo das abscissas, ao eixo x, beleza? E essa coluna aqui vai ser a coluna do y, porque esses dois pontos aqui pertencem ao eixo das ordenadas, pertencem ao eixo y. Então aqui em cima eu vou colocar x e vou fechar aqui embaixo com x. Aqui em cima eu vou colocar y e vou fechar aqui embaixo com y. Aí o que acontece? O determinante dessa matriz tem que ser igual a zero. Beleza? E como é que eu vou achar esse determinante? Multiplicando os elementos em diagonal. Então, olha só. A diagonal que parte da esquerda para a direita é chamada diagonal principal. O que isso quer dizer? O produto desses dois elementos, a gente mantém o sinal desse produto. Ficando assim, olha só. X vezes 3. Isso vai dar 3x. 2 vezes 5. Isso vai dar mais 10. 3 vezes y, isso vai dar mais 3y, beleza? Agora, a diagonal que parte da direita para a esquerda é chamada de diagonal secundária. O que isso implica? Implica no seguinte, olha só. O produto desses dois elementos aqui, ó, a gente troca o sinal desse produto. Exemplo, ó, y vezes 2, isso dá 2y positivo, mas esse produto ele vem como negativo. Então, se o produto for positivo, a gente troca o sinal para negativo. Se o produto for negativo, a gente troca o sinal para positivo. Beleza? Então fica assim, olha só. Y vezes 2, isso dá 2y positivo, mas vem para cá como menos 2y. 3 vezes 3, isso vai dar 9 positivo, mas ele vem para cá como menos 9. 5 vezes x, isso dá 5x positivo, mas ele vem para cá como menos 5x. Agora o que acontece? A soma desses produtos tem que ser igual a zero, tá legal? Então fica assim, olha só. Somando y, menos 2y com mais 3y. Tá aqui, ó. Menos 2y mais 3y. Agora somando x. Menos 5x com mais 3x. Tá aqui, ó. Menos 5x mais 3x. Menos 9 mais 10. Então tá aqui, ó. Menos 9 mais 10. Aí isso é igual a zero. Somando aqui na variável y, menos 2y mais 3y, isso dá y. Somando aqui na variável x, menos 5x mais 3x, isso vai dar menos 2x. Somando aqui os termos independentes, né? Menos 9 mais 10, isso vai dar mais 1. Então ficou y menos 2x mais 1 igual a zero. Tá legal? Então agora eu vou achar a equação reduzida. Então, para achar a equação reduzida dessa reta, né, eu tenho que isolar o y, eu tenho que deixar o y sozinho. Então, eu vou pegar esses dois termos aqui, ó, e vou jogar para o outro membro. Aí, lembrando, troca de lado, troca de sinal. Então, esse 2x aqui, ó, negativo, ele vem para cá, positivo. 1 positivo, ele passa para o outro lado, negativo. Então, fica y que é igual a 2x menos 1. Então, tá aí, a equação reduzida da reta que passa por aqueles dois pontos. Lembrando que y nada mais é, né, do que o f de x. Então fica assim, ó, f de x que é igual a 2 vezes x menos 1. Então essa equação aqui, ó, essa daqui é a equação que passa por esses dois pontos aqui, ó. Beleza? Vamos a mais um caso? Então olha só. Letra B.
Na letra B, ele quer a equação, né, da reta que passa por esses dois pontos. Primeiro ponto, eu tenho o par ordenado 1 e menos 1. Lembrando que esse 1 pertence a x e o menos 1 pertence a y. O segundo ponto tem o par ordenado menos 1 e 2. Lembrando que o primeiro pertence a x e o segundo pertence a y. Vamos à minha solução? Então, da mesma maneira, eu vou resolver isso por determinante. Tá legal? Eu vou achar a equação da reta por determinante. Aí, lembrando que essa coluna aqui é a coluna do x e essa coluna aqui é a coluna do y. Essa coluna é a coluna do x, porque esses dois pontos pertencem a x, e essa coluna é a coluna do y, porque esses dois pontos pertencem a y. Então, eu coloco o x aqui em cima e coloco o x aqui embaixo. Coloco o y aqui em cima e coloco o y aqui embaixo. Tá legal? Tranquilo? E o determinante dessa matriz tem que ser igual a zero. Tá legal? Agora vamos achar os produtos, né? Das diagonais principais e das diagonais secundárias. Começando pela diagonal principal, que vai da esquerda para a direita. Então aqui, ó, a multiplicação desses dois elementos, ó. X, que multiplica menos 1, isso vai dar menos x. Lembrando que a gente mantém o sinal do produto, né? 1 que multiplica 2, isso vai dar 2 positivo. Menos 1 que multiplica y, isso dá menos y. Agora achar o produto dos elementos das diagonais secundárias. Então aqui, ó, y que multiplica 1, isso dá y positivo, mas vem para cá como menos y. Menos 1 que multiplica menos 1, isso vai dar 1 positivo, mas vem para cá como menos 1. 2 que multiplica x, isso dá 2 positivo, mas ele vem para cá como menos 2x. Tá legal? Agora a gente soma menos y com menos y, tá aqui, ó, menos y com menos y, ó, menos 2x. Com menos x, tá aqui, ó, menos 2x com menos x, e menos 1 com 2, aqui, ó, menos 1 com mais 2, tá legal? Aí isso é igual a zero. Então, menos y com menos y dá menos 2y, beleza? Repara aqui que eu tenho sinais iguais na soma, né? Então, a gente adiciona e mantém o sinal, tá legal? Agora aqui, ó, menos 2x com menos x, isso dá menos 3x. Menos 1 com mais 2, isso vai dar mais 1. Aí isso é igual a zero. Então, lembrando, para achar a equação reduzida da reta que passa por esses dois pontos, eu tenho que isolar o y, eu tenho que deixar o y sozinho. Então, vou pegar esses dois termos aqui, ó, e vou trocar de membro, né? Eles estão no membro esquerdo, vou passar para o membro direito. Então, aqui negativo, passa para o outro membro positivo. Positivo, passa para o outro membro negativo. Então, se ficou menos 2y, que é igual a 3x menos 1. Quero tornar esse daqui positivo. Então, para isso, eu vou pegar todos os termos dessa equação e vou multiplicar por menos 1. Fazendo isso, eu não tiro a igualdade, tá legal? Então, isso vai ficar, ó, menos 1 que multiplica menos 2y, isso vai dar mais 2y. Menos 1 que multiplica 3x, isso vai dar menos 3x. Menos 1 que multiplica 1, isso vai dar mais 1. Tá legal? Tranquilo? Agora o que acontece? Eu vou pegar esse termo aqui, ó, esse fator que está multiplicando, ele passa para o outro lado dividindo. Então isso fica y que é igual a menos 3x mais 1 dividido para 2. Beleza? Aí o que acontece? Dessa maneira aqui que está, eu não consigo identificar quem é o coeficiente angular e quem é o coeficiente linear. Beleza? Então, para identificar o coeficiente angular e o coeficiente linear, eu tenho que pegar esse denominador aqui, ó, e distribuir para esses dois termos. Ficando assim, ó, y que é igual a menos 3x dividido para 2, mais 1 dividido para 2. Agora sim, a gente consegue identificar quem é um coeficiente angular e quem é um coeficiente linear. O coeficiente angular é o fator que multiplica o x. Nesse caso aqui é o menos 3 sobre 2. Menos 3 sobre 2 é o coeficiente angular. Beleza? É o que dá inclinação à reta, né? E o meio é o coeficiente linear. Tá legal? Tranquilo? Então tá aí. A equação reduzida da reta que passa por aqueles dois pontos é y que é igual a menos 3x sobre 2 mais meio. Beleza? Tranquilo, tá aí?
Mas vamos nessa. Letra C, vamos resolver? Ó, achar a equação da reta que passa por esses dois pontos aqui, ó. Pelo ponto que tem o par ordenado 3 e menos 2, lembrando que 3 pertence a x e menos 2 pertence a y. E o segundo ponto que tem o par ordenado 2 e menos 3, lembrando que 2 pertence a x e menos 3 pertence a y. Vamos à minha solução? Agora eu vou fazer a solução um pouquinho diferente, tá legal? Eu não vou fazer por determinante, beleza? Pô, dá para fazer por determinante? Dá, até daria para fazer por determinante. Mas agora eu vou fazer por sistema, beleza? Estou mudando um pouquinho. Então vamos nessa, olha só. A minha solução eu coloquei assim, ó. Primeira ideia. Para o ponto 3 e menos 2. Aí eu pego a lei de formação de uma função do primeiro grau, que é f de x, que é igual a x mais b. Lembrando que f de x nada mais é do que o y, tá legal? Então fica y que é igual a x mais b, beleza? Aí lembrando que nesse ponto aqui, nesse par ordenado, o 3 é o x e o y é o menos 2. Então esse x aqui eu vou substituir por 3 e esse y aqui eu vou substituir por menos 2. Aí ficando assim, ó, menos 2 que é igual a que multiplica 3 mais b, beleza? Só arrumando isso daqui, isso vai ficar assim, ó. 3a mais b é igual a menos 2. Então aqui eu tenho a primeira equação em função de a e b. Tá legal até aí? Tranquilo? Aí vamos lá, segundo passo. Então olha só. O meu segundo passo, ele ficou assim, ó. Minha segunda ideia. Ó, para o ponto 2 e menos 3. Aí lembrando que 2 pertence a x e menos 3 pertence a y. Eu volto na lei de formação de uma função do primeiro grau, né? Que é f de x, que é igual a x mais b. Lembrando que f de x é o y. Então fica y, que é igual a x mais b. Aí esse x eu vou substituir por 2. E esse y eu vou substituí-lo por menos 3. Tá legal? Então ficando assim, ó. Menos 3, que é igual a a, que multiplica 2, mais b. Só arrumando isso daqui, isso vai ficar 2a mais b, que é igual a menos 3. Então tá aí, eu tenho a segunda equação em função de a e b. Tá legal? Aí depois a minha terceira ideia ficou assim, ó. Vamos resolver o sistema de equações. Então eu pego as duas equações, monto o sistema e vou resolver esse sistema. Então fica assim, ó. 3a mais b, que é igual a menos 2. E 2a mais b, que é igual a menos 3. Eu vou resolver pela soma. Tá legal? Então, para resolver pela soma, eu tenho que cancelar uma variável. E para cancelar uma variável na soma, é necessário que eu tenha as variáveis simétricas. O que isso quer dizer? Uma sendo positiva e a outra sendo negativa. Tá legal? Então, repare que dá para fazer isso com B. Ó, repare que eles são iguais. Agora, para cancelar B, é necessário que eu tenha um B positivo e um outro B negativo. Então, para tornar esse b aqui negativo, eu vou pegar esta equação e vou multiplicar por menos 1, tá legal? Então, vou multiplicar todos os termos desta equação por menos 1. Fazendo isso, eu não tiro a igualdade, tudo bem? Então, a primeira equação, eu repito aqui, ó, 3a mais b, que é igual a menos 2. Agora, a segunda equação, eu vou multiplicar por menos 1. Então, vai ficar menos 1 que multiplica 2a. Então, fica menos 2a. Menos 1 que multiplica mais b. Então, fica menos b. Menos 1 que multiplica menos 3. Então, isso fica 3. Tá legal? Aí ficou 3a mais b, que é igual a menos 2. E menos 2a com menos b, que é igual a 3. Somando as duas equações. Então, aqui, ó, 3a adicionado com menos 2a, isso vai dar a. Mais b adicionado com menos b, isso vai dar 0. Menos 2 adicionado com 3, isso vai dar 1. Então, a mais 0... Isso é A. Então, fica A que é igual a 1. Achamos o valor do A. Beleza? Tranquilo? Aí, depois, a minha quarta ideia. Minha quarta ideia ficou assim, ó. Sabendo que A é igual a 1, vamos achar B. Então, para achar B, eu posso pegar qualquer uma dessas equações e substituir o A para poder achar o B. Bom, eu vou pegar essa daqui, ó. Vou pegar essa equação aqui, tá legal? Então, nessa equação, eu vou pegar esse A e vou substituí-lo por 1. Tudo bem? Tranquilo? Então, vamos nessa. Então, isso fica assim, ó. 3A mais B, que é igual a menos 2. Aí, esse A eu vou substituir por 1.
Então fica 3 vezes 1 mais b, que é igual a menos 2. 3 vezes 1 dá 3. Então fica 3 mais b, que é igual a menos 2. Eu quero achar o valor de b, então tem que tirar o 3. 3 está positivo desse lado, ele vem para cá como negativo. Então fica b, que é igual a menos 2 com menos 3. Menos 2 com menos 3, isso vai dar menos 5. Então b é igual a menos 5. Beleza? Tranquilo? Então a vale 1 e b vale menos 5. Aí daí vem minha quinta ideia. Minha quinta ideia eu botei assim, ó. Sabendo que a é igual a 1 e b é igual a menos 5, vamos substituir esses valores na lei de formação. Desculpa. Na lei de formação de uma função do primeiro grau, né? Que é f de x, que é igual a x mais b. Então, nessa lei de formação aqui, ó, para poder achar a equação da reta que passa por aqueles dois pontos, eu vou pegar esse a e vou substituir por 1, e vou pegar esse b e vou substituí-lo por menos 5. Ficando assim, ó, f de x, que é igual a x mais b, f de x, que é igual a esse a, estou substituindo por 1, e esse b, estou substituindo por menos 5. Então, f de x é igual a 1 que multiplica x mais menos 5. 1 que multiplica x dá x, né? E aqui vai dar menos 5. Então, f de x é igual a x com menos 5. Então, essa daqui, ó, é a equação da reta que passa por aqueles dois pontos. Beleza? Tranquilo? Valeu, galera. Um abraço. Até a próxima. Bons estudos.